exatamente 5h50 da manhã. Ligação Itapemirim, 20 horas de Castelo do Rio. São José dos Campos, Rio de Janeiro. É de Minas Gerais, não vi da onde, mas acho que vou ver no vídeo lá depois. São Paulo, Rio, 22h10. É, acho que vou lá pra entrada lá, que tá complicado aqui por enquanto. Cuba, para Rio de Janeiro, Unida. Vitória Rio. É, partiu a entrada por enquanto. Já volto. Paraibuna. Garagem. Partiu entrada. É, agora sim, de Macaé para o Rio de Janeiro. Resende. Entrando. Passa a vista da Guanabara. O consórcio Guanabara, no caso, né? Não sei se eu vou voltar da rua. Aí, dê um joinha pra nós aí. Acho que vou tentar o outro lado da rua pra ver no que dá. Apesar que o pessoal vai atravessar ali. É complicado aqui. Paraibuna, para o Rio de Janeiro. O destino não vi ainda, mas aí, bem na hora. Mirizão aqui, ó. São Paulo, Rio. 23h10. Eita lá. Solta ali embaixo. Rio de Janeiro para Belo Horizonte, Belo Horizonte Rio. Deixa eu passar ali que tá vindo o Sampaio da Vida e tudo mais. Ela travou ali. Então é, se você gosta desse tipo de conteúdo, deixe seu like, não é inscrito? Se inscreva. Caso não viu os outros vídeos, dá uma olhadinha lá no canal lá que tem bastante variedade, beleza? Carrossério 15, 22h30, de Mogi das Cruzes, São Paulo para o Rio de Janeiro, Sampaio.
tentar pegar na saída de novo. Presa Juiz de Fora, Rio de Janeiro. Olha o Ucho contando futebol, cara. Belo Horizonte, Rio. Acho que melhorou, né, aqui o ângulo, né? Só esperar que nenhum carro entre ou alguém passe na frente, né? De São Paulo para Rio de Janeiro, né, claro. Aero Extra. Mais um. 23 horas. Para São Paulo. Ok? Tá errado ali. Tá errado ali o letreiro ali. Tá como para, né? Mas tá chegando agora aqui. Única, Petrópolis, Rio. Alta versão 1 de São Paulo para o Rio de Janeiro no New G7, horário das 23h20. De Macaé para o Rio de Janeiro, horário das... mentira, de Niterói, horário das 3 horas da manhã, Lopes. Viação Itapemirim, deixa eu ver se é a serviço da Caissara, que com certeza é. Infelizmente eu enxergo de olho só, daqui eu não consigo enxergar direito não. Mas caso consiga vir na edição, eu coloco na tela aí. Acho que é os últimos, né? Que é os úteis. As pinturas diferenciadas, né? Então, dá uma moralzinha pra Ucho aqui. Santos, Rio de Janeiro, via Guarulhos. Pode ir, moço, pode ir, pode ir. Deixa eu reembarçar. 22h45. Tema saúde. Cheio de frutos ali. Expresso do Sul. Águia Branca. Não vou repetir muito aí, porque a maioria aqui é tudo São Paulo, Rio, ou Belo Horizonte, Rio. Daqui na Chaco também, deixa eu ver. Arraial do Cabo, Label Tuf. JR Turismo Especial, a serviço de quem? Nossa, tô rendido de vista mesmo. Será que também é 50 lugares como o que eu viajei? Coragem, né? Apesar que 6 horas e meia de viagem não é tão cansativo não. Alvorada. Catagases, Rio Doce. Chegando para embarque. Viação Cometa do Rio. Essa é do Horizonte para São. Oh, para Rio de Janeiro. 22 e... Eu tô olhando pra trás aqui, pro lado pro outro aqui, né? Porque, como é que é, né? Rio de Janeiro, pode dar mole não. Mais um Rio Doce chegando. Quem souber aí, pode informar aí. Mais um Mirim, Cachoeiro, Rio. Cachoeiro do Itapemirim, né? Será que eu vou conseguir ver aqui o Gustavo? Olha, tocão, ô louco bicho. Não. Mais um Catagases, Rio. Ou melhor, Rio Catagases. Não tem ninguém ali dentro. Enfim. Viagem, ô louco bicho.
Curitiba ainda? Aham. Poços de Caldas para o Rio de Janeiro. Saída 20 horas e 30 minutos. Campinas Rio. Ligação Cometa com carro de fretamento de São Paulo para o Rio de Janeiro. Saída 23h10, horário extra. Vamos lá, não sei se é da Mi1 ou da Expresso do Sul. Com Irisa. Nossa, a lista da Expresso do Sul, eu tava querendo ir nesse daí, mas infelizmente veio o G7. Vitória Rio. Agradeço a Salutários. Para Búzios. Autoviação 1001. Expresso Brasileiro de São Paulo para o Rio de Janeiro, horário das... Vai, aqui não chega não. É isso? Plataforma 71, louco. Esse é o extra do extra, hein? Uma filinha básica ali, né? Porque a rodoviária não comporta. Se não fosse os carros pra entrar no estacionamento aqui, ia ficar bonito aqui o vídeo, mas felizmente, né? Vamos lá, Expresso do Sul, G7 de São Paulo, saída às 23 horas para o Rio de Janeiro. Aí foi show, ó, sem nenhum carro na frente por enquanto, né? Aí o táxi. Para Campos, Via Niterói, versão 1001. Aviação Teresópolis, do Rio de Janeiro para Teresópolis. Vou tentar falar com mais calma, apesar que estou me afobado, é muito movimento, né? Ó, Sampaio, 23h58, horário extra, de Santos para Rio de Janeiro. G7 da Águia Branca, com certeza São Paulo. É isso, tá destino como Rio de Janeiro ali. Agora não sei. Não para, não para. Transnorte. É muito abreviado ali, não vai receber nada. Montes Claros para no Rio de Janeiro via. Que mistura, hein? Mais um carro a serviço da Expresso do Sul. Eu já quero colocar os carros próprios, né? Já que agora tá sobrando, né? Tá com bastante DD. Mas eu ainda continuo contratando. Valet Tour. Caiçara Itapemirim, saída 7 horas, Rio de Janeiro, São Paulo. Carro semileito, 42 lugares. Guarapari, Rio. Vamos mudar de posição aqui, apesar que a bateria da câmera já está acabando já. Rio das Ostras. Agora só Mi1 agora, hein? Para Búzios, 6h50 da manhã.
para o Rio de Janeiro, saindo de Campos. Lá vem o carro para trabalhar. Vamos lá. Do Rio de Janeiro para Pirapetinga, saída 7 horas Aí, para cortar aqui, vem um útil. vamos lá. Mesma coisa, Santos via Guarulhos para o Rio de Janeiro, saída 22h30. Bastante carro extra, hein? Tanto de São José dos Campos e Mogi das Cruzes, realmente botaram muito carro nesse feriado, hein? As demais empresas também, né? Porque eu olhei lá no Clickbus pra ver como tava. Você tinha alguma vaga pro mesmo dia, né? Digamos que você teria só ônibus lá pras 2 horas da manhã. Tava tudo lotado. Muito carro extra. De Belo Horizonte para o Rio de Janeiro, via São Cometa. Será que eu vou viajar isso daí? Será? Tem que experimentar isso, um pouco no G7. Mais um. Pirapetinga. Saiu 1h lá. Nossa, 1h11. Ó, aviação. Quer dizer, Pluma Conforto Turismo Transisar, que é a serviço de Foz do Iguaçu para o Rio de Janeiro, 21h40, deve ser carro extra, né? Sei lá, viu? Chegando agora de manhã. Enfim, uma pintura nova da Transisac. Será que isso daí era da Pluma mesmo? Não, na verdade Pluma não tinha G7 assim não. Enfim, fala do Igor. Complicado aqui, complicado. Nossa, três mirinhas ali. Agora para o Rio. Isso só a entrada, hein? Apesar que a saída lá, vou gravar. Quem sabe até meio-dia, não sei. Vamos ver, né? Aqui vai dar várias partes, né? Então fique ligado. Lá. Mais dois mirinhos ali. Tá difícil. Vitória Rio. Simulator. Tá difícil. Não é o melhor ângulo da vida, mas espero que goste, beleza? São Paulo Rio, serviço da Expresso Brasileiro. Vista Caiçara. Dá pra não enxergar um pouco. Três e dez, São Paulo, Rio. 22h50. Acho que é Cachoeira, Rio.
Praia Grande, São Paulo para o Rio de Janeiro. Semileito? Aham. Razoável. É, realmente semileito ali, ó. O cara ali, ó. No talo ali, ó. É esse realmente semileito. No toco, hein? Milagre, hein? Vitória Rio, 22h15. Pode jogar. Agora uma fila de último ali, Teresópolis, garagem. Para embarque. Eita, quase ralou, olha. Por 1 centímetro. Vai, meu filho, vai. Para aí, não, Fábio. Porgadão aí. Útil. De onde? Belzonte. Rios? Acho que é isso. Vamos ver rápido aqui. Bom, agora eu vou pra saída lá, tentar achar um ângulo bom lá. De Macaé para o Rio de Janeiro. E, olha o buzzer aí. Fatal, hein? De Campinas para Rio de Janeiro. A bateria acabando, então volto já. São Pedro da Aldeia, acho que São Pedro, né? Rio de Janeiro. Dos 55 de São Paulo para o Rio, não, para Niterói e a Rio de Janeiro. Útil, Rio de Janeiro para Juiz de Fora. Desculpa esse perro aí. Olha de Invictus, hein? Milagre, hein? Será que é bom? Essa passa ali. Amazon São Paulo chegando. Amazon 17 da Espécie do Sul. Daqui a família parada, eu acho. Pra quem não viu aí, tem movimentação rodoviária nas paradas do Graal, tanto Petropem como Resende, entre outros. Então dá uma fuçadinha no canal aí que vocês vão gostar, beleza? São Paulo Rio. Espécie do Sul. É, os táxis têm que brecar. É, partiu. Saída, eu acho. Rio, mais um carro extra. Então é isso. Espero que tenham gostado. Até a próxima parte, próximo vídeo. Com Deus e até a próxima. São João del Rei, Paraibuna. E
punida. Lá fez uma filhinha boa ali, ó. Um Invictus da Lucio. E um Pluma com pintura nova, retrô. Panorâmico TD, rapaz. Olha que sorte. Ah, ficou interessante. Ficou uma cara de antigo, de velho e tal. Mas até que tá interessante, né? Menos enjoativo aquele vermelho lá, né? Agora virou modinha as empresas pintar, né? Então.